Mantenha essa vida. Sinto muito. Me desculpe. Galeões e um uniforme de historiador. Olá, Dick. A professora Weasley disse que você queria me contar mais sobre o Tear. Ah, olá, sim, é sobre isso. Dick pensou em algo e ele... Acha que você precisa de mais espaço para as criaturas. Como Dick dizia, ele tem uma ideia. Dick sabe como você pode testar o item de roupas que aprimorou no Tear Encantado. E quem sabe ajudar um velho amigo no processo. Do que está falando? Tobbs, um elfo doméstico, coleta sumo de sanguessuga para o mestre numa caverna perto de Hogwarts. O mestre do Tobbs não o deixa sair da caverna. E Dick sabe que lá está infestado de aranhas. Deve ser horrível. Sim. Dick não tem notícias do amigo há algum tempo. Como o item que criou no Tear tem um encantamento que pode ser útil, Dick pensou que você poderia testá-lo enquanto procura por Tobbs. Entendi. Pode deixar comigo, Dick. Vou encontrar o Tobbs pra você. Obrigado. Avise o Dick quando tiver notícias do velho amigo dele. Akio!
Essa deve ser a caverna do Tobis. É melhor eu entrar. Leve um! Repouso! Aresta o momento! Glacia! Confringo! Incêndio! Revelio. Incêndio. O mestre do Tobis é horrível. Tobis? Tobis? O Dick me enviou. Você tá aqui? Sepulcro. Descendo. Nakio. Engate o Leviosa. Glacio. Incêndio. Expelliarmus. Confringo. Revelio. Incêndio. Revelio. Incêndio. Confringo. Incêndio. Glacio. Expelliarmus. Revelio. Parece que o Tobis esteve aqui há um tempo. Ele deve ter ido mais pro fundo da caverna. Confringo! Glacio, Expelliarmus. Incêndio. Revelio. Confringo. Glacio. Incêndio. Revelio. Incêndio. Revelio. Incêndio. Ah!
Incêndio! Comprigo! Lá! Incêndio! Espelhado! Isso não pareceu muito reconfortante. Revelio. Incêndio. Revelio. Revelio. Incêndio. Incêndio.
Incendio! Acho que aquele elfo doméstico é o Tobis. Pobre Tobis. Foi abandonado aqui com as aranhas. Revelio! Revelio. Aquela mesa parece familiar. Acho que voltei para a entrada da caverna. Voltei da caverna, Dick. Maravilha! Dick espera que tenha mandado lembranças ao Tobis. Lamento dizer isso, Dick, mas o Tobis se foi. Parece que ele não conseguiu evitar as aranhas. Minha nossa! Era isso que Dick temia? Sozinho naquela caverna por tanto tempo? Pobre Tobis. Dick e Tobis já tiveram o mesmo mestre. Quando ele...
morreu. Fomos separados. Dick sempre quis que Tobias fosse enviado para Hogwarts também. Dick tem sorte de servir a bruxos e bruxas tão gentis como você. Dick vai sentir muita falta do amigo e vai fazer um brinde a ele com muito pesar. Lamento pelo seu amigo, Dick. Obrigado. Você é muito gentil. Dick gostaria de ficar um pouco sozinho, se não se importa. Tá tudo bem agora. Calma, calma. Não vou te machucar. A professora Howie não vai acreditar nisso.